Atenção. Foi. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão, 320 metros, meu cavalo campeão. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão, prepara o teu cavalo que o meu vai sair do chão. Olha o Jefão, papai. Chega no desafio, a disputa é acirrada. Prepara o meu cavalo pra nós dar outra lapada. Juiz da partida, vem aquele poeirão. Segura o desmantelo, meu cavalo campeão. Passando nos 200, a galera animada. Meu cavalo abriu 5 metros na parada. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. Vai, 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 vai
Será que eu tô pé assim, não? Vai lá pra você. Vai tirar uma foto lá só, só, vai, deixa o teu ego chegar, ego tá chegando aí agora. Tem que esperar a égua. Vai, bater de novo. Ok. Tá, foca aí.